Olá, pessoal. Boa noite para vocês que estão acompanhando aqui o Descomplica Concursos nessa live. Meu nome é Letícia Campos, eu faço parte da equipe pedagógica aqui do Descomplica. E hoje eu vou falar um pouquinho com vocês sobre qual é o estilo da prova da Banca FGV, da Fundação Getúlio Vargas. Mas antes disso, vem aqui comigo que eu vou mostrar os pontos que a gente vai tratar na aula de hoje. A gente vai começar com uma introdução falando sobre o porquê que é importante a gente conhecer bem as bancas organizadoras dos concursos públicos. Depois eu vou apresentar para vocês a FGV e aí a gente vai começar a se aprofundar um pouquinho mais nessa banca. A gente vai começar falando sobre o perfil da FGV, depois a gente vai ver como é o estilo da prova da FGV e por fim a gente vai ver quais são os conteúdos que a FGV mais gosta de cobrar nas suas provas. E aí eu separei algumas questões da FGV para vocês verem. Que apesar dessa banca ser um pouco temida aí pelos concurseiros, não é nada muito impossível de ser feito. Então é bem viável, você consegue sim se sair bem numa prova organizada pela FGV, desde que você preste bastante atenção, conheça o perfil daquela banca direitinho, porque aí você já vai ter uma grande vantagem e não vai ser pego de surpresa na hora da sua prova. Então vamos começar a aula de hoje falando sobre a importância de você conhecer bem as bancas dos concursos públicos. Sobre esse ponto, tudo se baseia em basicamente dois pontos. É importante conhecer bem as bancas, em primeiro lugar, para você conhecer a linguagem adotada por aquela banca. De nada adianta você ficar lá estudando horas e horas se você não souber como que aquela banca organizadora vai cobrar aquele conteúdo. Cada banca, organizadora de concurso, ela tem uma abordagem específica. Então, ela vai ter uma forma de perguntar toda própria dela. E muitas vezes muitos candidatos se confundem por causa disso. Eles se preocupam ali, em esgotar o máximo possível o conteúdo ali que foi previsto no edital. Tentam estudar aquilo tudo, mas eles não se preocupam em exercitar. Eles não se preocupam em ver como que aquela banca ela costuma perguntar sobre os temas. Se ela, por exemplo, Gosta de cobrar mais a lei seca ou se ela narra ali uma historinha, apresenta um caso concreto para ver que se o candidato consegue sair bem daquela situação, se ele vai conseguir aplicar a lei de acordo com aquele caso. Enfim, então cada banca vai ter a sua peculiaridade. E é importante que você conheça muito bem a linguagem que aquela banca vai adotar. E o segundo ponto, que também é muito importante, que assim, na minha opinião, o principal que é saber as matérias que costumam ser mais cobradas, porque assim toda a banca, embora ela não siga algumas, como é o caso da FGV, não tem assim um padrão muito certinho. De acordo com o cargo ali pretendido, mesmo a FGV que é uma banca que costuma oscilar no seu padrão ali de abordagem dos temas, em determinados cargos vão ter os temas de predileção. E isso por quê? Porque no caso da FGV, por exemplo, ela vai analisar ali qual é o cargo daquele concurso e a partir daquele cargo ela vai ver quais os temas que aquele candidato precisa saber para exercer bem aquela função e a partir daí ela vai elaborar as questões. Então, se você souber as matérias que costumam mais ser cobradas e se, por exemplo, você já tivesse informação de que a FGV antes de elaborar as questões as provas, ela analisa o cargo ali daquele concurso para poder consultar o seu corpo acadêmico ali para ver quais questões que ela vai elaborar e quais conteúdos que ela vai colocar naquele edital você já vai ter uma grande vantagem em relação aos outros candidatos então assim o foco do motivo pelo qual você deve conhecer bem as bancas de concurso são basicamente esses dois você conhecer a linguagem que é adotada pela banca e também você saber as matérias que são mais cobradas e tudo isso para evitar que você seja pego de surpresa assim no momento da prova, porque nada mais chato do que você chegar lá, passar um tempão estudando, meses ou até mesmo anos se preparando para uma única prova e aí no momento que você senta lá, que você começa a ler as questões, você não está acostumado com aquele tipo de abordagem e você se confunde todo. E aí começa a dar branco, você não lembra de coisas que você até mesmo estudou e isso é péssimo. Se você já tiver familiarizado, com a linguagem da banca e já souber as matérias que têm mais chances de aparecer na sua prova, isso já vai te dar uma tranquilidade muito maior e aí você vai conseguir ir fazendo a prova com calma e vai conseguir o seu resultado tão sonhado que é a sua aprovação e sua consequente nomeação no concurso público. Então, tudo isso assim sobre o porquê de conhecer bem as bancas se resume a não ser pego de surpresa na hora da prova e também a ter uma vantagem em relação aos outros candidatos, que simplesmente caíram ali de paraquedas daquela prova e não tem nem noção de como aquela banca costuma abordar. E aí vocês devem estar se perguntando: tá beleza, já sei que é importante conhecer bem as bancas, mas como é que eu faço para conhecer as bancas dos concursos? Tem alguma dica sobre como eu faço para conhecer bem essa linguagem adotada por cada uma dessas bancas? É claro que eu tenho uma dica sobre isso. E a dica é muito simples: você só vai conseguir conhecer bem uma banca. Se você exercitar, ou seja, se você fizer questões de provas anteriores de concursos organizados especificamente por essa banca. E os Descomplica Concursos sabendo disso e sabendo também que dá muito trabalho compilar para o aluno assim compilar todas as provas de determinados cargos, o Descomplica já oferece esse material para você. Então a gente tem um caderno de exercícios. No nosso caderno de exercícios, a gente pensa ali no cargo que aquele aluno quer conseguir alcançar, no concurso-alvo daquele aluno e também a gente leva em consideração a banca organizadora daquele concurso. E aí a gente traz questões relacionadas com aquela banca, elaboradas por aquela banca, melhor dizendo, e relacionadas com os temas que estão previstos no edital. E aí eu trouxe aqui um exemplo para vocês de um caderno de exercícios nossos. Esse caderno que vocês estão vendo aqui foi um caderno elaborado para técnico superior jurídico da Defensoria Pública do Estado do Rio de Janeiro. Então esse foi um concurso organizado pela FGV, então no nosso caderno a gente apresentou questões elaboradas pela FGV e para o mesmo cargo daquele concurso-alvo, porque aí o aluno ia conseguir ver o padrão de temas que costumam cair mais e também ver ali como... Que a FGV costuma abordar os temas. Por exemplo, nessa questão aqui, eu sei que a letra está muito pequenininha, mas eu vou explicar para vocês: era uma questão de direito administrativo, mais especificamente de atos administrativos. E aí a FGV contou uma historinha, um pequeno caso concreto, e pediu para o candidato apontar a alternativa correta, que estaria relacionada com as características ali do ato administrativo, que era um conhecimento que o candidato deveria saber. Então, assim a gente tem essa ferramenta do caderno de exercícios e não adianta para você conhecer bem uma banca é só você fazendo exercícios, não tem mistério. Não tem como você conhecer bem uma banca se você não coloca em prática através da resolução de exercícios elaborados por aquela própria banca, porque só quando a gente senta e começa a resolver as questões elaboradas, por exemplo, aqui no caso da FGV, que a gente vai se acostumar. Com a linguagem que ela adota, com a forma como ela pergunta, e aí a gente vai conseguir ver alguns padrões que ela segue assim, nas questões que eu vou também falar um pouco mais à frente para vocês. Então, assim, para você ter acesso a esse caderno de exercícios específico para sua banca do seu concurso-alvo e também para o seu cargo pretendido, é só você assinar o Descomplica Concursos e está rolando um desconto que por apenas 12 vezes de R$ 26,90 você vai ter acesso aos cadernos de exercícios, às aulas, às videoaulas, que são aulas assim com professores incríveis e renomados, então vale muito a pena. Vai ter acesso aos nossos planos de estudos, materiais em PDF, então assim, vale muito a pena porque por apenas 12 vezes de 26,90, você vai ter acesso a todo esse conteúdo. E além disso aqui no Descomplica, a gente tem cursos não só para nível superior em direito. A gente também trabalha com, com cursos de nível médio. Então, assim, a gente ataca todas as frentes nos, dos concursos públicos e por um preço super acessível, que você com certeza não encontra por aí no mercado. Então, com apenas 12 vezes R$ 26,90, que R$ 26,90 todo mundo sabe que não é nada, né? um lanchinho que a gente faz ali no final de semana, você vai conseguir ter acesso a todo esse conteúdo do de Descomplica, fora que você vai ter aulas com os professores, os melhores professores do mercado, e também vai ter um auxílio de uma equipe pedagógica. Muito competente que está ali sempre disposta a tirar todas as suas dúvidas. Mas voltando aqui para a nossa aula e para o que importa para você que quer saber aí tudo sobre a FGV, qual é o estilo de provas, eu vou começar a apresentar a Fundação Getúlio Vargas para você que ainda está meio perdido e que ainda não conhece muito bem essa banca. Embora eu acho que isso seja um pouco difícil, porque a FGV é muito reconhecida, mas pode ser que você tenha começado a estudar para concursos agora. E ainda não esteja muito familiarizado com essa banca, então por isso eu vou fazer uma breve apresentação dela. A FGV ela foi criada em 1944, o objetivo dela era conseguir contribuir para o desenvolvimento econômico e social no Brasil. E uma coisa interessante que confere muita credibilidade para a FGV é o fato dela ter elaborado mais de 200 mil questões. Gente, 200 mil questões é um número assim já. Que até assusta, né? Mas a FGV, como ela é uma banca já bem tradicional, ela já organizou diversos concursos. Então, assim, ela tem milhares de questões por aí, porque ela já fez muitos concursos, já participou da organização de diversos concursos. Mas o que mais chama a atenção não é o fato dela ter elaborado mais de 200 mil questões, mas sim o baixo índice de anulação dessas questões. O índice de anulação das questões aí elaboradas pela FGV é muito baixo. Gira ali em torno de, sei lá, 1%. Menos de 10% com certeza. Então, é um índice baixíssimo. Na última entrevista que eu assisti sobre uma das coordenadoras da FGV, ela falou que o índice de anulação girava em torno de menos de 1%. Então, você imagina, uma banca que já elaborou mais de 200 mil questões e o índice de anulação dessas questões é extremamente baixo. Então, assim, isso já diz que a FGV é uma banca que possui muita credibilidade no ramo de concursos, porque ela costuma prestar um serviço também de excelência. Além disso, a banca FGV, diferente de muitas outras bancas que a gente tem por aí, ela atua em diversos segmentos. Então, ela não ataca só um determinado tipo de concurso. Ela atua em concursos variados para vários cargos em vários níveis também. E, apesar disso, dela atuar em vários cargos e também para vários níveis, ela possui ênfase nos concursos federais e estaduais. Só que preste atenção: isso dela ter ênfase nos concursos federais ou estaduais não quer dizer que ela não atue nos concursos municipais. A FGV também atua nos concursos municipais. A gente até vai ver isso um pouquinho mais para frente. Ela atua, por exemplo, organizando concursos de prefeituras, de procuradorias a nível municipal, enfim. Só que o foco dela, o destaque dela, é atuar nos concursos maiores, nos concursos de nível estadual e federal. Isso, uma coisa também interessante sobre a FGV é que ela organiza os exames da ordem. Então, assim, praticamente todo aluno de Direito que cursa o curso de Direito já conhece a FGV assim desde o comecinho da faculdade. Porque ele sabe que mais lá para frente, no finalzinho da graduação, ele vai ter que se submeter ao exame da ordem, ao exame da OAB. E quem organiza esse exame é a própria FGV. E até teve aí alguma discussão na época que a FGV assumiu esse concurso, que o pessoal começou a falar que o nível né, do exame da ordem tinha aumentado um pouco. E assim, isso se explica também pelo fato da FGV gostar muito de casos concretos. Então, as questões elas não costumam ser assim, muito diretonas, assim, tipo a. Ah, com a, basicamente com a literalidade da lei. Normalmente a FGV, ela trabalha ali com um textinho, narra uma situação prática para ver se aquele candidato consegue se sair bem daquela situação. E isso não só nas provas que exigem conhecimento de direito, mas em todas as provas de maneira geral, inclusive em matérias que são assim mais objetivas, como matemática, informática, às vezes a FGV também gosta de contar ali uma historinha. Para ver se o candidato está conseguindo realizar também um exercício de interpretação daquilo que está sendo dito por ela. Então, essa é uma característica bem marcante da FGV. E fora a organização dos exames da ordem, que é de responsabilidade da FGV, a FGV ela também se destaca nos concursos dos tribunais. Então, se você estiver pensando em seguir a carreira de tribunais, é muito interessante você conhecer a banca FGV e, mais do que isso, Fazer questões anteriores, resolver questões anteriores elaboradas pela banca FGV. Então, esses são os elementos genéricos de apresentação da FGV e a gente vai se aprofundar um pouquinho mais ao longo dessa aula. Eu trouxe para vocês aqui só para ficar mais claro, para exemplificar um pouco a atuação da FGV nesse ramo de concursos, alguns dos concursos realizados por essa banca. Nós temos aqui a Defensoria Pública do Distrito Federal, Defensoria Pública do Estado do Rio de Janeiro, que foi um concurso bem recente, para nível técnico de superior jurídico e técnico de nível médio. Nós temos também ela como organizadora do concurso do Tribunal de Contas da União, do Tribunal de Contas do Município de São Paulo. Então, vocês lembram que eu falei para vocês que a FGV atuava com mais ênfase nos concursos estaduais e federais? Mas isso, como vocês podem ver aqui pela lista dos concursos organizados pela banca, não quer dizer que ela não atue no âmbito municipal. Ela atuou no Tribunal de Contas do município, fora outras prefeituras que constam na lista de clientes da FGV. Ela também organizou o concurso do Tribunal de Justiça do Estado da Bahia, do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro. Da Procuradoria Geral do Estado do Rio de Janeiro e do Ministério Público do Estado do Mato Grosso do Sul. Então, assim, só por essa listinha aqui pequena, porque a FGV atua em muito mais concursos do que esses, vocês já podem ver que ela tem uma atuação de destaque nos tribunais. Só que nessa lista que eu coloquei para vocês, tem quatro tribunais que, cujos concursos foram organizados pela FGV. Então, realmente, ela possui destaque nessa área de tribunais. Então, como eu disse, se você vai prestar alguma algum concurso para essa área, é importante você ficar ligado na FGV. E agora que a gente já apresentou, já falou algumas características gerais acerca da FGV, eu vou começar a trazer para vocês o perfil da banca. Porque o que a gente viu lá é mais um pouco do histórico da banca. Agora a gente vai se aprofundar um pouquinho mais para entender como que essa banca funciona. Qual é a logística por trás da FGV? Na hora que ela vai elaborar suas provas, aqui eu trouxe algumas características da banca para você entender bem o perfil dela. A primeira, que é muito interessante, que também costuma assustar muito os candidatos, é que a FGV ela costuma esgotar todo o conteúdo programático previsto no edital. Então, essa característica é o terror de todo concurso, porque o edital normalmente sai ali um, dois meses antes do concurso. E aí, quando vê lá que a banca é a FGV, a pessoa já se treme toda, já fica nervosa, porque já sabe que tem grandes chances de todo aquele conteúdo que está lá aparecer na prova. Mas por que isso? Por que, que a FGV ela costuma esgotar o conteúdo programático do edital? Isso tem uma explicação. E essa explicação também te ajuda na sua preparação antes mesmo do edital sair. A FGV ela costuma analisar o cargo daquele concurso. Então, por exemplo. Se a FGV for organizar um concurso para defensor público do Estado, ela vai analisar aquele cargo, vai ver quais temas que um defensor público deve necessariamente saber. Então, ela vai ver quais temas que são mais caros para a pessoa que exerce a função de defensor público. E a partir daí, ela vai colocar esses temas que são mais importantes para a vida do defensor público e vai colocar ali no seu edital. Então, se você for uma pessoa já sagaz, o que, que você vai fazer? Se o seu concurso alvo for a defensoria pública do Estado, você já tem que estar em mente quais são os temas ali que um defensor ele deve necessariamente saber. Quais são os temas que costumam cair mais nas provas de defensores. E aí você já vai adiantando o seu estudo. Porque quando saiu o edital, provavelmente esses temas que você já estudou... Já vão estar ali previsto no edital e você já vai ter estudado. Então você vai estar tranquilo e você vai conseguir atacar os outros temas que estão ali, mas que passaram despercebidos por você. Porque, como a FGV tem essa característica de esgotar todo o conteúdo ali do edital, você tem que tentar ao máximo cobrir ali todo o edital, estudar tudo que está ali previsto. A gente sabe que nem sempre dá tempo, que nem sempre a pessoa consegue fazer essa preparação com antecedência, que às vezes é necessário você priorizar os temas que mais caem. E assim, a gente também trabalha com isso, a gente também elabora planos intensivos, que são aqueles planos que atacam nas matérias que têm mais chances de estar na sua prova. Mas, como o FGV tem essa característica de costumar lhe cobrar tudo o que está previsto no edital, se você puder adiantar os seus estudos, vai ser muito melhor. Então, essa característica dela cobrar quase que todo o conteúdo programático também guarda relação com a segunda característica, que é a da interdisciplinaridade. Porque você deve estar pensando assim, cara, como que a FGV ela vai cobrar todo aquele conteúdo previsto no edital se a parte de conteúdo programático que normalmente vem ali no anexo do edital é gigantesca, é impossível ela elaborar uma prova, por exemplo, de 60 questões com todo aquele conteúdo, não tem como. Só que aí, essa segunda característica da FGV, ela te explica como que a FGV faz isso. Como a FGV é uma banca reconhecida por adotar a interdisciplinaridade, o que, que ela faz? Ela sabe que ela quer trabalhar ali o máximo possível com todo o conteúdo do edital. Então ela vai fazer questões interdisciplinares. Ela vai misturar disciplinas. Então ela vai botar ali no em direito internacional. Se tiver direito internacional na sua prova, ela vai pegar nacionalidade, que é um tema que também é comum a direito constitucional. E aí ela vai mesclar ali, brincar com essas duas disciplinas. E assim vai, assim por diante, porque ela vai tentar cobrar o máximo daquele conteúdo num número de questões mais reduzidos porque também é uma característica da FGV e essa não tá aqui pra vocês, que eu falo ela rapidinho, que a FGV ela costuma não fazer provas demasiadamente longas. Então assim, normalmente o número de questões da FGV é um número razoável porque o foco não é você ter uma maratona, uma prova assim desgastante, não. O foco é saber se aquele candidato ele está preparado para assumir determinado cargo. Então normalmente o número de questões é bem razoável e aí ela vai tentar trabalhar com essa interdisciplinariedade para conseguir ali esgotar o máximo de conteúdo possível que foi previsto no edital. Outra característica é o raciocínio crítico. A FGV ela costuma trabalhar muito com a capacidade de reflexão do seu candidato. Então assim dificilmente vai ter uma questão só com a lei seca no sentido de que assim, sabe aquelas questões que aparecem às vezes em concurso, que eles pegam a letra de lei e aí tiram uma palavra ou outra e pede para você marcar a alternativa correta. Então essa que, esse tipo de questão que só brinca ali com texto de lei puro e seco, não é muito comum de ser cobrada na FGV, embora aconteça. Mas normalmente a FGV ela preza ali por um raciocínio mais crítico. Pede que o, o seu candidato ele consiga ler aquela questão, interpretar para poder extrair daquele enunciado a informação que melhor vai responder aquele caso. Então, outra característica, além do raciocínio crítico, é essa especialidade do cargo que eu já falei para vocês. A FGV ela vai analisar o cargo daquele concurso para poder, a partir daí, elaborar as questões. E sobre o grau de dificuldade da Banca FGV? O grau de dificuldade ele também é variável, mas ele oscila entre o mediano para o difícil. Então, assim, não é nada muito impossível, mas comparada com as outras bancas, a FGV ela vai oscilar ali entre o nível de dificuldade mediano e o grau de dificuldade mais intenso. Só que, assim, é tudo variável, porque, como depende dessa penúltima característica, né, que é a especialidade do cargo aqui, ela vai analisar também aquele cargo para ver qual o grau de aprofundamento que aquele candidato deve ter em cada tempo. E agora eu vou começar a falar do estilo das provas da FGV. Vocês já entenderam o histórico da FGV, quando que ela foi criada, a ênfase nos concursos estaduais e federais que ela tem. E também a gente falou um pouquinho do perfil. Nada mais justo do que a gente começar a falar do estilo de provas propriamente dito. Não pense que você vai ficar igual aqui o nosso GIF, perdido ao se deparar com uma prova elaborada para a FGV, porque você não vai ficar você já vai ter assistido essa aula e já vai conhecer tudo inclusive o estilo das provas Falando aqui das provas a FGV ela elabora provas tanto objetivas que são aquelas de múltipla escolha de marca x quanto as provas discursivas que são aquelas que exigem um pouco mais do candidato porque ele tem que elaborar textos enfim então exige um raciocínio um pouco mais aprofundado mais crítico mais intenso do candidato. Então a FGV ela atua nessas duas frentes, tanto com prova objetiva quanto discursiva. Inclusive, ela às vezes brinca com esses estilos de prova e mescla, bota questões objetivas e discursivas no mesmo concurso, numa mesma fase, ou em fases posteriores, enfim. Só que eu vou falar separadamente sobre cada uma dessas provas. Nas provas objetivas, as questões são de cinco alternativas, que vão de A a E. E a FGV pede para o candidato apontar a alternativa correta. Então, nas provas objetivas, normalmente vai ser do seguinte modelo. A FGV vai narrar um caso para vocês, vai contar ali uma historinha e vai pedir para você marcar a alternativa correta. Nas opções de resposta, vão ter cinco alternativas. E aí você vai marcar a alternativa certa, vai marcar a alternativa que você acha que responde aquele aquela questão que dá, apresenta a melhor solução para aquela historinha narrada ali pela FGV e uma coisa interessante nas provas objetivas é que a FGV ela não costuma colocar muitas pegadinhas então dificilmente numa prova elaborada para FGV você vai se deparar com questões do tipo assim ah todas as alternativas estão corretas exceto e aí vai pedir para você marcar a exceção ou então aquelas que confundem que sei lá, dizem um texto assim perfeito sobre capacidade civil, dão praticamente uma aula no próprio enunciado, e aí ela na pergunta pede para você marcar a exceção, só que você já está com aquele conteúdo todo acerca da capacidade civil na cabeça, e aí quando você olha ali a letra A, fala, pô, tá certo, isso aqui certinho ali o que está no código civil, já marca a letra A, só que na verdade a questão pediu para você apontar a exceção, e aí você perde aquela questão por bobeira. Só que na FGV isso não costuma acontecer, porque a FGV não tem essa característica de pedir para você marcar as exceções, indicar as exceções, aquilo que ela disse no enunciado. Então, normalmente são questões que trazem um caso concreto ou que apresentam ali uma contextualização acerca de determinado tema, e aí eles pedem para você marcar a alternativa correta. Mas mesmo assim, é bom você ler com atenção, porque embora ela não costume pedir para você marcar a exceção, é sempre bom você ficar atento ali no, na pergunta do enunciado para você não dar bobeira à toa. Sobre as provas discursivas. Uma característica também interessante é que nas provas discursivas da FGV, ela costuma cobrar mais de uma questão. Então, é raro que a FGV elabore uma prova discursiva com uma única questão. E por que isso acontece? Gente, a coisa mais cruel que tem é prova discursiva com uma questão só. Se você não tiver dominando aquele tema e calhar de ser o tema que tiver ali na sua prova, já era, porque você vai errar aquela questão e aí não vai passar no concurso. Só que a FGV ela pensa nisso também. Então, pela aquela característica dela também tentar ali, esgotar o conteúdo programático do edital e também de prezar pela interdisciplinariedade, ela tenta cobrar pelo menos mais de um tema para dar oportunidade daquele candidato demonstrar que ele estudou e que ele está preparado para assumir aquele cargo. Então nas provas discursivas, normalmente mais de uma questão, justamente para evitar que a pessoa se depare com um único tema que ela não tem conhecimento e se frustre ali na realização da prova. Outra característica que eu também já falei superficialmente para vocês são questões com situações práticas. Então, principalmente para você que vai fazer concurso que exige algum conhecimento de direito, concursos que cobram matérias de direito. Normalmente a FGV vai colocar uma historinha ali para você. Vai narrar um caso concreto, porque ela quer ver como que você se sairia diante daquele caso concreto. Então, se for uma prova para a procuradoria, ela vai narrar um caso e vai ver qual é a capacidade daquele candidato ao se deparar com aquele caso. A adotar uma ação correta. Vai ver se ele vai conseguir de fato adotar a ação correta. Então ela costuma brincar muito com esses casos concretos, contar uma historinha para ver como que o candidato se sairia. E isso está relacionado com todas as outras características que a gente falou. Como ela está focada na especialidade, na especificidade daquele cargo, ela também vai tentar trazer lhe casos que talvez sejam do cotidiano daquela pessoa que já atua naquela função e aí vai ver se você conseguiria adotar a medida correta. Então assim, esse é o estilo das, das provas da FGV, objetivas com cinco alternativas de A a E, pedindo para você apontar a correta, questões práticas, ou seja, casos concretos, ou então em provas de matemática, informática, normalmente vai ter um textinho ali para também você trabalhar sua interpretação, e nas provas discursivas, provas com mais de uma questão. Aqui eu separei para vocês os três grandes focos das provas da FGV. E aí eu separei a disciplina de português, direito no geral e também informática. Em português, o foco da FGV é cobrar interpretação de texto. Então eu analisei as provas anteriores da FGV e o maior número de questões, assim, disparado, é de interpretação de texto. Isso não quer dizer que ela cobre gramática, ela cobra gramática sim e cobra inclusive coisas específicas, que a gente às vezes já estudou muito tempo e não se recorda tanto. Mas mesmo assim o foco mesmo é na interpretação de texto. Só que fora isso a FGV também trabalha muito classe de palavras. Então, assim, os dois temas principais das provas de português costumam ser interpretação de texto. E classe de palavras. E classe de palavras engloba conjunção, pronomes, verbos, adjetivos, adverbio, preposição, substantivo, interjeição. Então, está ali dentro da parte de morfologia. Então, vale a pena você apostar nesses temas de morfologia, principalmente de classes de palavra e também na interpretação de textos. Que a minha dica é ir resolvendo as questões de interpretação da FGV. Para você ver mais ou menos como que ela costuma cobrar isso, os textos da FGV não costumam ser tão longos assim, porque, por exemplo, a da banca Fundatec são textos enormes, mas na FGV costumam ser textos um pouco mais curtos, mas com um grau de dificuldade um pouquinho maior. Mas aí vale a pena você focar nesses dois temas de português. Já em relação às provas de direito, o foco vai ser sempre em caso concreto. Então, assim, mesmo naquelas questões de direito que só exigem que você tenha conhecimento da lei, ele vai ou contar uma historinha, vai narrar um caso, simular um caso, ou então ela vai trazer uma contextualização acerca daquele instituto. Então, se por exemplo for uma questão de atos administrativos, ele vai contar ali da contextualização dos atos administrativos, vai te dar algumas informações sobre os atos e pedir para você apontar a alternativa correta. Já a informática. Os temas principais são aqueles que costumam aparecer mais no geral mesmo, que são Word, Excel, Internet e sistemas operacionais. Então informática, a FGV está dentro aí do padrãozão, costuma cobrar esses temas que são os que mais aparecem nas provas de concurso público mesmo. E aqui eu trouxe para vocês as matérias que são mais cobradas no geral. São elas português. Direito Administrativo, Direito Confissional, Processo Civil, Direito Civil, Direito Penal, Processual Penal, Direito Tributário, Direito Trabalhista e Informática. E aí vocês devem estar pensando: meu Deus, ferrou, eu vou estudar para a FGV? Estou lascado, vou ter que estudar todas essas matérias? Cada matéria dessa vai cobrar uma infinidade de temas? Nunca que eu vou conseguir dar conta disso tudo! Cara, a gente também pensou nisso. O Descomplica pensou no seu problema. Realmente, você ter que estudar todos os temas de cada uma dessas matérias é inviável. Então, o que a gente faz? A gente oferece para você planos de estudos. Esses planos de estudos, eles são separados por metas mensais. Então, a cada mês, você vai ter que estudar determinados temas. Tudo isso com base no, no seu concurso-alvo. E aí, nesses planos, a gente tem as nossas videoaulas e também a gente apresenta quais artigos de lei que você deve ler, quais exercícios que você deve fazer. A gente indica dias específicos para você fazer revisão. E aí, eu trouxe aqui um exemplo de plano. Para você que é desorganizado, o nosso plano é o ideal, porque cada dia da semana, como vocês estão vendo, a gente vai dizer qual matéria que você deve estudar. Então aqui lá na segunda-feira, aqui, vocês vão ter que estudar, por exemplo, direito civil, mais especificamente LINDB. Então a gente vai dizendo tudo que você tem que estudar por dia e aí você vai atingindo essas metas e aí você vai ticando tudo o que você já fez. E aqui no final de semana, eu sei que a letra está muito miudinha, mas a gente costuma destinar momentos para você fazer revisões periódicas e também para você resolver exercícios. Então, aqui no final de semana é o momento ideal para você revisar todo aquele conteúdo que você estudou ao longo da semana. Então, assim, esse plano de estudos é ótimo para você que não consegue se organizar. Você não precisa se desesperar quando se deparar com todas aquelas matérias ali previstas no edital que você tem que estudar. Ficar perdido, não saber se organizar, porque essa é realmente é a parte mais chata de estudar para concursos, que é você conseguir montar um cronograma. Mas a gente já faz isso para você. Você já tem tudo o que você precisa ter: as aulas que você tem que assistir, as leis que você tem que ler, os exercícios, enfim, tudo separadinho, bonitinho para vocês. E a gente também tem outra ferramenta que é essencial no caso de você ficar desesperado porque tem muita coisa para estudar e pouco tempo. Essa ferramenta é o nosso raio-X. No raio-X, a gente vai dizer para vocês quais são as matérias com maior incidência naquele concurso. Então, no caso de concursos elaborados pela FGV, o que a gente vai fazer? A gente vai ver se for, por exemplo, uma prova para defensor público. A gente vai ver ah, no cargo de defensor público a FGV costuma cobrar tais temas. E aí a gente vai te dar essa ferramenta. E você vai saber que aqueles temas previstos ali são os temas que você vai ter que dar prioridade. E aí depois, se você conseguir estudar todos aqueles temas, que são os que têm mais chances de aparecer na sua prova, você vai partindo para os outros temas previstos ali no edital só que que tem um pouquinho menos de chance de aparecer na sua prova e aqui eu fiz para vocês alguns raios x só que são raios x genéricos porque eu não sei para qual concurso que você está se preparando então eu fiz raio x da FGV só que das matérias como um todo para todos os concursos por exemplo em português as matérias mais cobradas como eu falei são interpretação de texto, Classe de palavras, é, coesão e coerência, sintaxe e reescrita de frases. Então, assim, esses são os principais temas e também a FGV costuma cobrar muito semântica. Então, se você se deparasse com um raio-x desse, o que, que você ia fazer? Ia começar estudando pelos temas que estão aqui no topo do raio-x, que são os que têm mais chances de aparecer no concurso e aí você estudando até chegar nesse último tema aqui isso não quer dizer que você deve estudar só esses temas porque como eu falei para vocês a FGV ela costuma cobrar todo o conteúdo programático do edital mas esses temas são os que têm mais chances de aparecer e aí eu trouxe também outros exemplos de raio-x no caso da matéria de direito administrativo a FGV gosta de cobrar mais agentes públicos licitações e contratos organização administrativa, atos administrativos, serviços públicos e poderes e deveres da administração. Então esses são os temas que a FGV mais cobra em direito administrativo. Lembrando que aqui esse raio X ele, tá, ele foi feito com base nos concursos tanto de nível médio quanto de nível superior. No descomplica a gente vai oferecer esse raio X, com, se você assinar com a gente, já voltado especificamente para o seu cargo. Então, vai ser algo ainda mais direcionado do que isso aqui que eu fiz para vocês, tá? Porque, como eu não sei qual concurso que você quer, eu não consigo dar um raio-x específico. E aqui, por fim, eu separei o raio-x de direito constitucional. Direito constitucional costuma cobrar mais organização dos poderes, a organização do Estado, direitos e garantias fundamentais, controle de constitucionalidade, tributação e orçamento e ordem social. E aqui no final do raio-X, a gente vê temas que não são tão cobrados assim em concursos, né? Tributação e orçamento e ordem social nem sempre são temas que constam no raios-X, assim, em geral, de outras bancas e para outros concursos. Só que são temas que a FGV também gosta de cobrar. Embora, se você comparar aí com os temas que estão aqui mais para o topo, não tenham tanta incidência assim, mas ainda assim estão no tópico dos temas principais ali. Então assim, não tem como você estudar genericamente, por isso também é importante você conhecer bem as bancas, porque aí você vai conseguir ver quais temas que ela gosta mais de cobrar. E para você ter acesso a tudo isso, a raio-x direcionados especificamente para o seu cargo, que vão relacionar a banca FGV e o cargo que, que ela está ali organizando aquele concurso, ou seja qual for a banca organizadora do seu concurso. Você só assinar com a gente por apenas 12 vezes de R$ 26,90. Você vai ter acesso a esse conteúdo. Vale muito a pena porque o Raio-X é uma ferramenta assim, essencial, principalmente para você que trabalha, estuda e tem pouco tempo para estudar. Porque aí você vai conseguir ver quais matérias que você precisa priorizar para conseguir fazer bem a prova. E aqui por fim, eu separei algumas questões da FGV. Então não fica aqui hesitando que nem o nosso colega, com medo de fazer a prova, porque você consegue sim resolver as questões da FGV. Não, não é nada assim impossível de ser feito. É só questão de você exercitar mesmo, porque agora você já conhece o perfil, já sabe qual é o estilo da prova delas, da FGV, então você já tem uma grande vantagem. Agora é só você partir para a prática e estudar, né? E aí eu trouxe para vocês aqui algumas questões. Essa primeira questão foi de um concurso da Prefeitura de Niterói. E foi uma questão sobre direito administrativo, mais especificamente sobre os princípios da licitação. Eu vou ler aqui para vocês. O enunciado diz assim: licitação pode ser conceituada como procedimento administrativo destinado à escolha de pessoa a ser contratada pela administração pública ou a ser beneficiada por ato administrativo singular no qual são assegurados tanto o direito dos interessados à disputa como a seleção do beneficiário mais adequado ao interesse público. Nesse sentido, o ordenamento jurídico estabelece como princípio específico da licitação e aí ela te dá cinco alternativas. Como vocês puderam perceber, essa é uma questão sobre licitações e contratos, mais especificamente ali da parte inicial da Lei 8.666, só que ainda assim, que é um tema assim, mais fácil, a FGV ela conta ali uma traz pra gente uma contextualização. Ela não pede simplesmente para você marcar a alternativa correta, não pede para você marcar o princípio exclusivo ali específico da licitação. Não. Ela traz toda uma contextualização, tem um textinho para você ir lá realizar um exercício interpretativo e aí sim marcar a alternativa correta. E aí qual dessas alternativas apresenta o princípio específico da licitação de acordo com a Lei 8666? Essa questão é uma questão tranquila. Se você analisar ali as outras questões, você vai ver, as outras alternativas, você vai ver que nenhuma delas se encaixa, a não ser a letra E. porque A letra A diz que o princípio específico é a seleção da proposta mais célere para a administração pública. Não é isso, né? Não basta ser a proposta mais rápida para a administração pública. Ela precisa ser a, a proposta mais vantajosa. Não necessariamente o que é mais rápido vai ser mais vantajoso. Letra B, tratamento diferenciado de natureza comercial e trabalhista entre as empresas brasileiras e estrangeiras. Não, isso não está entre os princípios específicos da licitação trazidos ali pela Lei 8.666. Letra C, da prioridade para sociedades anônimas. Também não tem nada a ver. Letra D, do julgamento subjetivo do certame, Também não tem nada a ver. O julgamento subjetivo, não é esse objetivo. Não é esse um dos princípios da licitação. E aí vem a letra E da vinculação ao instrumento convocatório. E aí, se vocês estiverem bem atentos ao que dispõe a lei 8666, vocês vão ver que lá no artigo 3, ela dispõe sobre esses princípios. E dentre eles está esse princípio da vinculação ao instrumento convocatório. Eu coloquei aqui, que a letra correta é a letra E, mas eu coloquei também o que diz o artigo 3 da lei 8666. Eu vou só resumir para não ler tudo, se vocês quiserem, vocês leem em casa. E aí está dito ali que a licitação será processada e julgada em estrita conformidade com os princípios básicos, dentre eles o da vinculação ao instrumento convocatório. Então, assim, bastava você conhecer a lei? Bastava, mas ainda assim você tinha que realizar ali um raciocínio interpretativo acerca daquilo para conseguir marcar a questão correta. A outra questão que eu trouxe para vocês é sobre as espécies de nacionalidade. Essa questão foi uma questão do TRT, de 2017. E aqui por que também esse tema da nacionalidade? A nacionalidade é um tema que você estuda tanto em direito internacional quanto em direito confissional. Então tem grandes chances de estar ali na sua prova porque a FGV gosta de trabalhar com essa interdisciplinariedade. E a questão traz ali um caso concreto que eu vou ler para vocês. A questão diz assim: Roberto nasceu no território brasileiro quando seus pais, Antônio e Joana, cidadãos franceses, aqui se encontravam pelo período de dois meses em gozo de férias. Logo após o nascimento, foi levado pelos pais para a França, somente retornando ao Brasil 30 anos depois. Ao retornar, teve grande afeição pela cultura brasileira e decidiu que iria candidatar-se ao cargo de presidente da República. Tão logo alcançar a idade exigida. A luz da sistemática confissional, é correto afirmar que a futura candidatura de Roberto, caso observado os demais requisitos exigidos, aí ele pede para você marcar. Então, o que a questão diz? Roberto, ele nasceu no território, estran... no território brasileiro, mas ele possui pais brasileiros. E Roberto, ele quer se candidatar a presidente da república. Ele pode fazer isso? Como que você vai responder essa questão? Primeiro você tem que ter em mente que o cargo de presidente da República, ele é reservado para os brasileiros natos. Será que Roberto ele é brasileiro nato? Você só vai saber isso se você conhecer o artigo 12 da Constituição. O artigo 12, inciso 1º, alínea, ele vai dizer que são brasileiros natos aqueles que nascerem no território nacional, mesmo que com pais estrangeiros, a não ser que esses pais estrangeiros estejam a serviço de seu país. No caso aqui que a FGV trouxe para a gente, os pais de Roberto eles vieram aqui para o Brasil porque eles estavam de férias, então assim, eles não estavam a serviço da França, não estavam a serviço do país de origem deles, então nesse caso, Roberto como ele nasceu em território brasileiro, mesmo que os pais dele sejam estrangeiros, ele vai ser sim considerado brasileiro nato e aí ele vai poder sim se candidatar a presidente da república, então a alternativa correta é a letra A que diz que é possível porque Roberto é brasileiro nato. E aí eu marquei aqui para vocês a alternativa correta A, e aí eu trouxe o que dispõe o artigo 12, inciso 1º, a, a. Dispõe que são brasileiros natos os nascidos na República Federativa do Brasil, ainda que de pais estrangeiros, desde que estes não estejam a serviço de seu país. E lá no parágrafo 3 desse mesmo artigo 12, Está expresso que são cargos privativos de brasileiro nato os de presidente e vice-presidente da República. Então, assim, eu trouxe essas questões só para vocês desmistificarem um pouquinho essa banca FGV. Não é nada impossível. As questões, elas seguem um certo padrão. Embora a FGV seja conhecida por não ter um padrão correto, um padrão determinado, ela segue sim um estilo. E esse estilo é o quê? Questões, no caso das provas objetivas, questões com cinco alternativas, pedindo para você apontar o correto. Essas questões vão trazer uma contextualização ou então vão te trazer um caso concreto, para te exigir ali um, exer um exercício interpretativo ou então uma reflexão um pouco mais crítica sobre o tema. Mas ainda assim, como vocês puderam ver, segue um padrão. Ela vai também analisar o cargo pretendido pelo, por aquele concurso, né? Para conseguir estabelecer quais são os temas que ela deve colocar ali no edital. Então não tem muito mistério. Se vocês tiverem mais alguma dúvida sobre a Banca FDV, é só vocês deixarem no comentário do vídeo ou falarem aqui no chat que eu vou responder para vocês ao final da aula. Eu espero que vocês tenham gostado, e só para reforçar, para vocês terem acesso a todo o conteúdo de Descomplica Concursos. Está rolando uma promoção por apenas 12 vezes de R$ 26,90. Vocês vão ter acesso a todo esse conteúdo que tem aqui para vocês. Vocês vão conseguir acesso às nossas videoaulas com os professores mais renomados do mercado. Vão ter acesso a resumos em PDF, vão ter canal para tirar dúvidas, vão ter acesso aos nossos cadernos de exercícios, já Raios X, que são montados, pensados nas bancas organizadoras dos seus concursos, nos concursos alvos de vocês. Então, assim, vale muito a pena você assinar, porque é um preço super acessível e, na verdade, é um investimento que você vai estar fazendo no seu futuro e em você mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado da aula de hoje e até a próxima!